Fala, torcedor cientista, tudo bem com vocês? Eu sou a de La Luz, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal para a gente falar de Santos e, infelizmente, né, viemos aí de uma derrota por 2 a 0 contra o América Mineiro em casa, na Vila Belmiro. Com isso, o Santos entrou na zona de rebaixamento e para que a situação não se complique, ou até mesmo, né, que o Santos consiga respirar visando esse jogo contra o Fluminense temos que dar a volta por cima, porém teremos menos opções do que o habitual, né, em comparação aos últimos jogos do Santos. Vamos falar sobre mais alguns desfalques que o Santos terá para essa partida diante do Fluminense às 19 horas nesta quarta-feira. Bom, vamos começar com quem nós já sabemos que está fora, que é o caso do Léo Batistão, dificilmente, inclusive, deve voltar a ficar à disposição ainda para esse campeonato brasileiro. Ele que teve uma lesão na panturrilha, não teremos também Gianmota e Camacho que estão suspensos. O Camacho, inclusive, preocupa porque ele saiu sentindo dores, com uma dificuldade, inclusive, né, de, de andar. Então, ele recebeu o terceiro cartão amarelo no banco de reservas, então está fora. Por conta da suspensão, mas o departamento médico do Santos ainda não se pronunciou em relação à gravidade dessa lesão, se ele estará apto para o próximo jogo contra o Atlético Paranaense ou depois contra o Palmeiras. Ainda não temos uma previsão do DM do Santos. Gemota também, ele foi expulso, então por isso está suspenso para essa partida. Fica também o questionamento de será que depois do que aconteceu da expulsão barra, pênalti e gol do América. Será que o Gia tem clima para vestir novamente a camisa do Santos, principalmente em jogos na Vila Belmiro? Como será que fica essa pressão por parte da torcida em relação ao jogador? Outro jogador, esse aí é uma incógnita, a gente não sabe o que aconteceu, é Gabriel Pirani. Pirani que vinha, inclusive, em alguns jogos, até mesmo como titular, jogando como titular, nos últimos jogos vem ficando fora. Tivemos aí a informação de início: é que ele teve uma entorse e ficou de fora né, do, dos últimos jogos por conta disso. Só que, na última sexta-feira, o Departamento Médico do Santos concedeu entrevista coletiva e disse que o jogador estava clinicamente apto. Horas depois dessa entrevista coletiva, tivemos os relacionados para a partida contra o América e o Pirani estava fora. Será então que Pirani terá condições? De jogo para esse jogo contra o Fluminense ou não? Outro que é incógnita é a questão do Jobson. O Jobson que teve uma lesão muito séria no joelho, ficou meses aí afastados, voltou com um problema, né, uma tendinite no joelho e voltou a desfalcar o time do Santos. Acredito que segue fora da partida contra o Fluminense. E também a questão de Luiz Felipe e Kaique, que estão naquela fase de transição, estão inclusive há um bom tempo nessa fase de transição, mas não ficam à disposição logo do técnico Carilli. Imagino que isso não vá acontecer ainda nesta quarta-feira, nesse dia 27. E outros jogadores, o Sandri, o Kevin e também o John, que estão fora por conta de lesão. Dito isso, alguns problemas, e principalmente no meio-campo, a gente começa a projetar como pode ser esse time do Santos para enfrentar o time do Fluminense. Levando em consideração a parte do meio campo, que está bastante desfalcada, a gente imagina que o primeiro volante será o Vinícius Balieiro, que inclusive deveria ter entrado né, na partida contra o América, mas entrou o Mota. ele como primeiro volante. E aí deve ter a, a permanência do Zanocelo como titular, o Sanches talvez, eu sinceramente, não escalaria o Sanches como titular, mas pode ser que ele seja mantido pelo Carilli entre os 11 que iniciam o jogo contra o Fluminense. Outra expectativa também que pode ser utilizado mais ali no meio-campo, é o próprio Tardelli. O Tardelli pode ser utilizado basicamente como meia, pode ser que dê certo. Em relação ao ataque, imagino que Lucas Braga e também o Marinho sejam mantidos. E aí, aquela incógnita. Será que Marcos Leonardo será relacionado para essa partida ou não? O que acontece com o Marcos Leonardo? Ele ainda não renovou o contrato com o Santos, então meio que está naquela fria ali, está né? na geladeira e não vem sendo relacionado. Vale ressaltar que no próximo mês, o Marcos Leonardo provavelmente vai servir a seleção brasileira e ficar quase o mês inteiro de novembro é, fora do time do Santos. Aí eu te pergunto. Se o Marcos Leonardo está fora, está fora dos últimos jogos do Santos porque não renovou, qual que é a lógica de você deixar o jogador ser exposto jogando um torneio com a seleção brasileira sub-18, sub-20, sub né? Que vai jogar um torneio lá no México e, e de uma certa forma, pode chamar a atenção e receber a proposta de outros clubes e, e também atrapalhar a questão da renovação. Só que, qual que é a discussão que eu quero trazer aqui? Não acho que o Marcos Leonardo é o salvador da pátria. Não acho. Assim como também não acho que o Ângelo é o salvador da pátria. Mas são jogadores que são o fator novo. A gente precisa de um fator novo. Precisa de ter jogadores mais vezes à disposição do Carilli. Então, o Marcos Leonardo está à disposição, coloca para jogar. É muito melhor que Raniel e talvez um Bruno Marques, né? Talvez o Santos tenha que correr, recorrer a um Bruno Marques, porque o Raniel não tá dando conta quando é acionado. O Léo Batistão tá fora. O Tardelli, a gente sabe que não é a questão de jogar como centroavante a posição favorita onde ele rende melhor. Então coloca o Marcos Leonardo. Hoje, hoje, o que é mais importante para a instituição Santos Futebol Clube? Renovar com o Marcos Leonardo. Ou permanecer na Série A? Para mim, permanecer na Série A. Né? Eu, eu sei também da, do pensamento da diretoria do Santos. Ah, não vamos colocá-lo em uma vitrine. Só que essa vitrine, o Marcos Leonardo fazendo gol, não é só questão dele poder ser vendido, sair de graça ou algo do tipo. É também a questão de uma permanência na Série A. Volto a dizer, não acho o Marcos Leonardo a salvação do Santos, o herói. Mas pelo menos à disposição do técnico do Carilli, ou se o Carilli cair de qualquer outro treinador, para ter opção no elenco do Santos. Já temos vários problemas por questão de suspensão, por questões de departamento médico, que a gente não sabe quando o jogador vai ficar à disposição. Então, não é momento, pelo menos na minha opinião, de deixar o jogador na geladeira. Isso pode ser muito mais destrutivo do que. Trazer algum benefício para a gente. Né? Gostaria, inclusive, até da, da, da opinião de vocês aqui nos comentários. Quando foi o Baleiro, era uma situação totalmente diferente. O Santos ainda estava né, é, perdendo jogos, estava numa situação desconfortável, mas ainda não estava nesse ponto que nós estamos. O Santos precisa de atacantes, precisa de alguém para conseguir fazer gols. É isso que o Santos precisa nesse momento. Lucas Braga não está conseguindo, Tardelli não está conseguindo, Marinho não está conseguindo, Ângelo joga muito pouco e quando entra entra sempre na fogueira, sempre dá né, com Santos perdendo, com alguém expulso ou algo é, que joga mais contra do que a favor. Então é um momento de união tanto por parte dos jogadores, por parte da diretoria, dos torcedores de entender todo esse momento que nós estamos passando. E para esse jogo contra o Fluminense, talvez o Santos possa voltar também no esquema de três zagueiros, é, é outra discussão né, que, que a torcida vem tendo nesses últimos dias. Será que é válido manter três zagueiros, dois zagueiros? Porque os dois esquemas o Santos encontrou dificuldades. E por que eu falo que talvez o Santos possa voltar? Porque volta a ficar à disposição o Wagner Palha, o Wagner Palha que estava suspenso no último jogo contra o América. E aí o Santos jogou. A questão com dois, com dois zagueiros, né? O Danilo Boza e também o Emiliano Velasquez. Não adiantou muito, o Santos continuou tomando gols. Então, a sensação que eu tenho é: parece que jogar com dois zagueiros, três zagueiros, dois atacantes, três atacantes, ultimamente não vem fazendo diferença. Quem sabe uma mudança radical na, na escalação do Santos possa dar um ânimo, possa, sei lá, mexer com o brilho de alguns atletas, enfim. Alguma coisa precisa ser feita para que a gente consiga essa vitória diante do Fluminense. Mas o fato é que teremos ainda mais alguns problemas, principalmente em relação ao meio-campo, é, com a ausência de alguns jogadores. Né? A questão do Giamota, já falei aqui, já falei em outros vídeos, é um desfalque, mas que para mim não faria tanta diferença, porque eu acho que não tem muito clima ele continuar vestindo a camisa do Santos nesse momento. Ele já está é, negociado com um outro time, ele fez né, o, o que fez contra o América, então acho que está uma energia bastante pesada em cima do Gemoto e não sei se ele contribuiria mais ficando de fora do que de fato dentro de campo. Agora, a questão do Pirani é uma coisa que me causa curiosidade: o que está acontecendo com o Gabriel Pirani? É opção técnica? É o jogador que está inseguro? É questão física? Não está não 100%? Mesmo o departamento médico dizendo que sim? Enfim. Mistérios que acontecem no Santos Futebol Clube e que eu espero que a gente descubra o quanto antes. Me conta aqui nos comentários como que você armaria esse time do Santos para a partida diante do Fluminense. Se você faria aí alguma mudança radical em questão de esquema, questão de escalação de jogadores, enfim, fiquem à vontade aqui nos comentários. Não se esqueça de deixar o seu like e a gente se vê no próximo.